والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، continuamos no كتاب المعاملات. E na aula passada tivemos a oportunidade de falar de Ijara. E neste capítulo explicamos que Ijara é um termo árabe que tem vários sentidos. Um deles é recompensa, compensação, e também pode significar arrendamento ou aluguer. E tivemos a oportunidade de mencionar as regras de aluguer ou prestação de serviço à luz do Sharia. Só para recapitularmos, falamos que Sharia, portanto, muitas das vezes tem feito a intervenção naquelas, portanto, atividades e ações que têm a ver com o nosso dia a dia. E sendo esta ação de prestação de serviços ou contratos ou aluguer algo que envolve a comunidade e que envolve, portanto, aquilo que é o interesse de cada parte, o Islã veio regular, formalizar para que cada parte saia, portanto, satisfeita e beneficiada. Por essa razão, quando nós pretendemos alugar ou arrendar os nossos bens, é preciso nós olharmos ou fazermos esta prática à luz do Sharia, sairmos beneficiados, assim como a pessoa interessada. Também falamos as condições que devem ser observadas. Uma delas, tanto este processo de arrendamento, aluguer ou prestação de serviço só é permitido para aqueles que reúnem requisitos para tal. Neste caso, temos que observar a robustez psíquica de cada parte, se este psiquicamente está saudável ou não, se atingiu a puberdade, se é uma pessoa, portanto, que já tem uma idade para poder firmar estes contratos ou para prestar serviços, ou nós, portanto, pedirmos ele para prestar para nossa pessoa. É preciso que seja uma pessoa dotada de juízo e tem que atingir a puberdade, tem que ser livre e uma pessoa bem orientada e que tenha a capacidade de verificar e ver o que é correto e o que não é correto. Pode ser uma pessoa adulta, conforme explicamos, mas tem algumas dificuldades em termos de perceber a essência e a veracidade das coisas. Daí, nós sabemos muitas das vezes que temos nossos irmãos são saudáveis, gozam de boa sanidade mental, mas em contrapartida eles são lentos em perceber alguns assuntos, não são dinâmicos. E sabemos que tem um lado, muitas vezes, que não, este é um, até chamo aqueles nomes pejorativos, pateta, um parvo, é a linguagem que tem sido usada. Então, sabendo que ele tem esta dificuldade, logo não reúne o requisito de nós irmos, portanto, pedir com que ele preste serviço para nós, porque não há condição de nós negociarmos, que dificilmente ele vai dar o valor que nós tanto necessitamos. Há certas pessoas, quando você pede prestar serviço, que não, dá-me qualquer coisa. E se tu olhas para ele, essa qualquer coisa, não porque ele vai ficar satisfeito, mas não sabe estipular o valor, não sabe avaliar, portanto, esta atividade que ele vai desempenhar. Daí, este não reúne requisito para este tipo de assunto. Por exemplo, uma criança herdou do seu pai uma casa, ele sendo legítimo proprietário, mas a idade é menor. E logo tu lhe dás a proposta. Tu lhe dás a proposta que, olha, tenho este valor, preciso de arrendar sua casa e vai te servir o dinheiro. E ele vai aceitar porque ouviu falar de dinheiro.
vai comprar doce, vai comprar qualquer coisa para comer, para ele é que serve o dinheiro. Este não reúne os requisitos para, portanto, estar neste processo contratual. E da mesma forma, aqui entra aquilo que nós sempre ouvimos, quando temos uma pessoa que atingiu a puberdade, aí há proibição daquilo que nós sempre falamos da mão de obra infantil. Porque se é uma pessoa que não atingiu a puberdade, ainda é criança, você dá-lhe um serviço, ele pode tirar como profissão algumas vezes, mas alguma coisa em termos de responsabilidade ele não tem. Pode, calhar, trazer o assunto conforme lhe pediram, mas também este que solicita os serviços pode ser justo, assim como não, porque trata-se de uma criança. Então não há, portanto, espaço para este tipo de atividade. Para dizer, quando se fala de mão de obra infantil, a nossa lei está, portanto, constantemente a dinamizar no sentido de, portanto, estancar esta situação. O Islã, através das suas jurisprudências, já explana isto há bastante tempo. E também, o bem alocado deve ser conhecido. O bem através do qual nós precisamos de arrendar ou de alugar deve ser conhecido. Então, não vai arrendar algo ou não vai alugar algo que a pessoa desconhece. E também o valor, o preço, deve ser conhecido antes de se avançar. Antes de se avançar. E nós demos o exemplo, é preciso evitarmos contratar alguém para prestar um determinado serviço que liga, diz como já conhece, é carpinteiro ou é pedreiro, que não vai lá fazer um trabalho lá na minha casa e depois acertamos. Isto ocorre algumas vezes com tanto satisfação das ambas partes, mas na sua maior parte a satisfação tanto no lado daquele que presta serviços não tem ocorrido. Por essa razão o Islam vedou isto, é preciso nós evitarmos isto. Liga para alguém e diz, não faz, depois dá-me um orçamento. Quando dá o orçamento já diz que é caro, que é para você exagerou. Por quê? Porque violou aqueles princípios que foram estipulados antes de se avançar com esse trabalho. Antes de se avançar, é preciso discutir qual é o valor, qual é o tipo de serviço, quais são os valores, acordar as ambas partes. Concorda-se, então avança. Não concorda, então até chegar a um consenso. Agora, você, a partir do momento que diz, vá para a minha casa, faça este trabalho, ou vá, mexe no meu carro, faça o trabalho, faça-me toda a revisão, depois diga-me alguma coisa. É que tu já confias nas suas capacidades e não só, tu também te confias que não vais criar nenhuma diferença. Vais cumprir com aquilo que é a sua palavra. A sua palavra agora foi, faça tudo e eu te pago. Então está pronto para qualquer preço que você ouvir. Então, sendo assim, o Islã colocou esta regra. Antes de executar ou de mandar executar, deve-se chegar a um consenso em termos de pressários. E a outra condição que nós vimos, o benefício através do qual a pessoa adquire ou presta o serviço tem que ser permitido à luz do Sharia. Por exemplo, alguém tem um armazém, ou tem um imóvel, ou tem um caminhão, e o trabalho que vai, tanto ser executado não é halal. Segundo o Sharia, este tipo de contrato não é permitido. Aluga a sua casa para a discoteca. Você sabe que a pessoa vem e diz que não, eu preciso de arrendar a sua casa. Então, você tem que saber o que é que ele vai fazer lá. Então, ele, tanto vai fazer lá uma discoteca ou a venda de bebidas alcoólicas. E tu logo dizes que não, eu não me interessa, eu não tenho nada a ver o que é que ele vai fazer lá. Apenas eu quero o valor da renda. Como não lhe interessa se o bem lhe pertence? Então, você está a fazer aqui, está a colaborar naquilo que é proibido, está a colaborar indiretamente naquilo que o Sharia proíbe, porque está dentro do seu imóvel, você que é proprietário e está sendo comercializado lá. Aliás, até os bens, aliás, o valor da renda total ou parcial vem, é fruto daquelas atividades ilícitas.
E também falamos da periodicidade. Quando pretendemos prestar serviço para alguém, é preciso saber para quanto tempo, qual é a natureza de serviço e também se pretende, portanto, arrendar uma casa ou alugar um caminhão, é preciso saber, ou um carro, é preciso saber para quanto tempo a pessoa vai utilizar. É preciso marcar um tempo. Se houver necessidade de renovar no decorrer das atividades, aí renova-se. Mas é preciso estipular um tempo. Os nossos contratos, é preciso nós estipularmos o tempo em que, portanto, esta pessoa vai utilizar este produto ou este bem. Então, se há necessidade de prorrogar ou de renovar, portanto, este contrato, não há problema nenhum. Então, há esse regime, é permitido, portanto, em termos das normas do Sharia. Então, não é permitido desconhecer-se o período ou a natureza de trabalho. Então, é preciso sempre dar uma previsão. Se é um serviço que você vai prestar, tem que prever, olha, este serviço, para sua delicadeza, uma semana ou duas. Se terminar antes do período que você, portanto, colocou, não há problema nenhum. Você cumpriu em tempo recorde, mas é necessário dar uma estimativa do tempo para este ter a noção de quanto tempo leva, senão não sai de lá. Muitas vezes, não sei agora, mas na altura os pedreiros, como beneficiavam de alguma refeição, as obras não terminavam. Principalmente se for obras dentro de uma casa, onde as pessoas habitam, nunca terminavam. Porque já tinha fonte de refeição. Então, todos estavam lá, mexiam aos poucos, nunca acabava. Então, mesmo dentro de sua casa, tem que perguntar quanto tempo. Quanto tempo vai levar a obra? Que é para clarificar e também este que é o dono, saber reivindicar os prazos. Então, esta é a recomendação do Sharia. Portanto, era só para resumir aquilo que nós, portanto, vimos em relação às condições para a locação de bens e serviços. E para hoje, inshallah, vamos num outro capítulo também, que tem a ver com o Muamalat, que chama-se Al-Ghasbu. Ghasbu é um termo árabe, que este termo, Al-Ghasbu, literalmente, é levar algo de uma forma injusta. Ghasbu significa levar algo, o bem ou a pertença de alguém, de uma forma injusta. Então, usurpar o bem do outro. Usurpar o bem do outro. Então, em termos de Sharia, na definição terminológica do Sharia, ghasbu diz é usurpar ou levar ou apoderar-se do direito do outro de uma forma injusta e também de uma forma, de uma maneira, portanto, violenta. Usurpar, violar, apoderar-se do direito do outro de uma forma injusta e de uma forma violenta, enquanto você não tem direito daquele bem. Isso aqui é al-ghasb. Então, usurpar algo ou levar à força o bem do outro, qual é a posição do Sharia desta atitude? Será que Sharia consente isto? O mais forte pode levar o bem do mais fraco? No Islã existe isto? Então, é isto que nós, portanto, pretendemos perceber, qual é a visão do Islã com relação a esta atitude. O hukmu, a visão do Sharia, huwa muharramun bi ijma'i al-muslimin. Esta atitude é haram, é ilícita, é proibida por consenso de todos os muçulmanos. O que significa? Aquelas situações em que, quando temos em consenso de todos os muçulmanos,
há certos assuntos onde há diversificação de opinião. Um deles diz que não. É haram, outro diz que não. É makruh. Neste assunto já não há estas opiniões no seio dos muçulmanos. Por unanimidade, este ato ou esta prática é haram. E o termo haram, no Islã, quando se diz que é haram, significa que a prática desta mesma ação, a pessoa fica pecadora. O termo haram, quando se diz que é haram, significa que se você praticar, cometer este ato proibido, automaticamente tens pecado, terás responsabilidade perante Allah subhanahu wa ta'ala. E se você se abster, afastar-se deste ato que é haram, que é ilícito, automaticamente também ganha recompensa. Porque a abstenção, o afastamento que te levou, portanto, sobre este ato ou esta determinada ação, foi, portanto, em crer que este ato é proibido por Allah. É trazer, portanto, a ordem, ou praticar, executar a ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Não faça isto logo que tu quiseres praticar. Lembras destas palavras de Allah, logo dizes, não posso encostar isto porque Allah proibiu. Então, por esta ação, por esta atitude, reconhecer que esta é norma divina, também és merecedor de recompensa. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surah Al-Baqarah, no versículo 188, وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. Neste versículo Allah diz وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. Portanto, entre vós, ninguém pode, portanto, usufruir os bens do outro de uma forma injusta. Levar, comer os bens do outro de uma forma injusta. Se tu queres levar o bem material do seu irmão, é preciso que seja de uma forma justa, através do seu consentimento e da sua permissão. Então não pode levar, não pode usurpar nem arrancar o bem do outro de uma maneira injusta. E aqui há proibição, o que significa também tudo aquilo que é proibido. Se fores a cometer, terás a sua responsabilização. É proibido levar o bem do outro e tu vens, levas, seja em termos, em valores monetários, em bens materiais. Se levares sem consentimento e de uma forma injusta, terá a responsabilização por parte de Allah subhanahu wa ta'ala. E outro versículo que vem reforçar, aliás, outro hadith que vem reforçar este versículo a respeito da proibição de usurpar o bem do seu irmão, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: لا يحل مال امرئ مسلم إلا بطيب نفسه. Não é halal usufruir, utilizar os bens materiais do seu irmão muçulmano a não ser com a sua tanto livre, espontânea vontade, a não ser com o seu coração aberto, a não ser com sua permissão. Aqui entra, seja valores monetários ou um bem material do seu irmão. Se tu pretendes utilizar o bem do seu irmão, é preciso que este bem lhe seja permitido, independentemente da sua confiança. Tu tens a aproximação, a amizade com ele, mas é preciso nós separarmos as coisas. A amizade é uma coisa, você chega, por exemplo, leva seu bem, leva-te, ah, sou eu, é amigo ele. Ele chega, não encontra seu bem. Não foi informado. Obviamente que ele fica preocupado. Foi roubado? O que é que ocorreu? Então, esta ação, quando não tiveres a permissão anterior, não tens que fazer, porque este momento em que ele se sente preocupado, o seu bem sumiu do lugar onde ele deixou, não sabe, mais tarde você aparece, ah, eu é que levei. Este momento que ele ficou preocupado, tu serás responsabilizado. Ele não sabia. Não te dou permissão. Então, independentemente da amizade, da aproximação que vocês têm, mas os bens, se são individuais, é preciso que receba a autorização. Não leva para utilizar o bem do seu irmão sem que ele antes tenha autorizado. Há aqueles momentos que não, quando precisares de qualquer coisa aqui. E ele menciona
essa qualquer coisa, não passa limite. Se quiser qualquer bem que tenha a ver com construção, martelo, alicate, venha buscar, não tem problema. Não disse para entrar no quarto dele. Então, já que tu falaste, então você aproveita-se. Entra no quarto dele, abre sua mala, leva isso. Não é isso que está autorizado. Então, se for aquilo que ele autorizou, não há problema nenhum, desde que faça sem violar as normas que foram acordadas entre os dois. Portanto, isto é o que o Islam traz para nós com relação à responsabilidade que cada um deve tomar em relação ao bem do outro. E quando se fala do bem, os bens dos outros, também entram os bens da comunidade no geral. Muitas das vezes, quando é um bem da comunidade, a responsabilidade aqui é maior, porque é um bem de muita gente. Quando se trata de bens da comunidade, a responsabilidade é maior. E é preciso também ter atenção e cautela nisto, porque muitas das vezes nós nos distraímos quando se trata do bem da comunidade, um bem comum, e pensa que é seu e já tens a autorização 24 sobre 24 horas. E não é bem assim, porque se é um bem da comunidade, tem alguns, um ou um número determinado de pessoas que velam ou que são responsáveis por este bem. Então, este bem é comum. Há limites na permissão. Há certas coisas que não são permitidas, só por basta você entrar lá fazer o que tu queres. Então, aquilo que é aberto e permitido para todos, não há problema em utilizar. Mas aquilo que carece de autorização prévia, é preciso que faça depois de receber esta permissão. Também, se violar as normas, será irresponsabilizado. Vamos dar a título de exemplo mesquita. Então, daquilo que sabemos, mesquita é casa de Allah. Mas esta casa de Allah, há pessoas que se esforçaram para existir em termos de ideia, em termos de material, de bens, em termos de doa. E dentre elas tem aquelas pessoas que estão ligadas exatamente à gestão da mesma. Então, você vindo que é casa de Allah, pode ligar a luz quando tu quiseres. Portanto, sabemos que a luz é para ser utilizada. Mas já imaginou, precisa deixar só num canto, mas liga todas as luzes. Nunca viu fatura, nem sabe quanto é que se gasta. Diz que não, isto é mais de Dubai. Ou vem, abre a torneira. Começa a esbanjar, e isto é algo proibido no Sharia. É um bem da comunidade. Então, quando alguém diz que não, afina um bocado a torneira, diz que você que paga água. Então, ou não, porque contribui também, logo prejudica a maioria. Diz que eu contribuo aqui. Vem, que passei de lá luz aí, nós é que pagamos isto. Vem, que passei de lá luz, vai, esta chega, não, nós é que pagamos isto, sendo lá. Nós metemos muito dinheiro aqui. Também, este é um bem comum. Você meteu o dinheiro, mas é um bem comum, não é o único que metes. Logo, não pode haver prejuízo dos outros. Não pode haver prejuízo dos outros. Portanto, nisto, usurpar também direitos entra, portanto, neste capítulo. Usurpar responsabilidade de alguém, direito dos outros, prejudicando os outros, também entra neste capítulo. E o autor aqui também menciona se fala kulli man 'indahu madlamatan li akhihi 'alayhi an yatuba ila Allah. Todo aquele que praticou algo de dhulm, de injustiça para com seu irmão, tanto cabe a ele arrepender-se deste ato. E o ghasb é um dos pecados que na nossa maioria cometemos, ou por desleixo, ou por pensar que está correto na sua ideia. Você também usurpa direito do outro. Chegar num lugar onde as pessoas estão a conversar e você começar a perturbar. Não estavas ali, começar a fazer barulho.
desnecessariamente. Agitação, logo também estás a fazer o quê? A fazer rasbi. Tiraste aquilo que é direito daquela gente. Está lá a conversar. Você chegou mais tarde, logo também criou um barulho. Logo fez rasbi. وتحلل النخي ويطلب منه العفو في الدنيا لقوله تعالى من كانت له مظلمة لأخيه من عرضه أو شيء فليتحلله منه اليوم قبل أن ألا يكون دينار ولا درهم إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته وإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه تونيشت تمام أكل بسوك فورا وزربار وبين دوسير ماون bem em termos de tranquilidade, tranquilidade também é um bem que Allah subhanahu wa ta'ala concedeu a nós. Quem não tem tranquilidade, ele dificilmente vive neste dunya. Então, tranquilidade também é um bem. Neste caso, se alguém usurpou, seja o bem ou a tranquilidade do seu irmão, tudo aquilo que lhe beneficia, então deve se arrepender perante Allah subhanahu wa ta'ala antes que esta ação venha a lhe custar caro no dia de Qiyamah. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam certa vez estava com seus companheiros e questionou a eles, mas era uma questão de uma forma de dar ensinamento. O profeta questionava, era uma forma de chamar a atenção na virtude desta questão, o que tem lá em termos de benefícios e prejuízos. Então ele dizia, trazia uma questão para chamar a atenção dos seus companheiros. Atadruna manil muflis? Vocês conhecem o falido? A primeira resposta dos sahaba diz, sim, conhecemos. Quem é que não conhece o falido? É aquele que não tem dinheiro. Na verdade, este é que é o falido para nós. É aquele que não tem dinheiro, não tem bens materiais. Este é que é o falido. O profeta, quando coloca essa questão, porque sabia que a inclinação em termos de sabedoria e de conhecimento dos seus companheiros podia só ser daquele lado, que é dinheiro. Diz que o profeta, quando diz, não é bem assim. O falido, o verdadeiro falido, este é falido sim, mas o verdadeiro falido não é este. Porque este falido que não tem dinheiro hoje, amanhã pode conseguir ter dinheiro. Perdeu hoje, pode tentar ganhar dinheiro de uma outra forma. Então, não é este falido verdadeiro, porque hoje ficou falido, amanhã consegue através de uma atividade ou de um emprego ou de alguma coisa. Então, não é este que estamos a falar. Estamos a falar do verdadeiro falido. É quando diz, o professor Salam diz que o verdadeiro falido não é este que não tem dinheiro ou bens materiais. É aquele que no dia do juízo final vai aparecer enquanto já insultou este. Insultava de qualquer maneira. E insultar não significa aquelas só palavras graves que já são famosas. Tem várias formas. Tem várias formas através de palavrões que possa ofender o seu irmão, independentemente do termo utilizado por si, desde que isto tanto provoque mágoa ao seu irmão. Então é aquele que virá no dia do Qiyamah quando já insultou este. Ofendeu aquele. Falou mal deste. Matou o outro, cometeu homicídio, matou este, oprimiu aquele. E muitas das vezes nós, quando tanto oprimimos uns aos outros, e isso nós alegamos muitas vezes pelo custo da vida e falta de emprego, aldrabamos uns aos outros e logo fala, orgulhando-se que dei cabeçada. Orgulha-se, diz que dei cabeçada o gajo. Então, como é forte, e orgulha-se por isto. Então vem, enquanto também deu cabeçada a várias pessoas e não estão a fazer nada, porque ele é forte. Então, deu cabeçada a este, usurpou o bem deste, se é imóvel, veio, epa, ou é terreno, veio, alegou, estou aqui há quanto tempo, tem dinheiro, pagou, não sei o que, levou. Porque são pessoas que não têm posses, não têm dinheiro, logo tira-lhes do lugar onde eles estão lá há anos, nasceram ali, e essas são situações que nós assistimos hoje. Pessoas nasceram numa região, cresceram lá, não havia nada, o desenvolvimento, o espaço já fica um espaço
apreciado e luxuoso e são tirados de seus lugares onde eles nasceram, onde conhecem, portanto, onde sua vida foram praticar, conhecem lá, não conhecem outro lado. E isto ocorre hoje em dia. Usurpação de terrenos. Aqueles que têm, diz que eu comprei. Nós sempre ouvimos, ah, eu comprei este terreno. Estamos a falar que aqueles nasceram ali. Não conhecem outro sítio, nasceram ali, a vida deles é ali. Então você aparece, tem dinheiro, vai naquela zona, diz que não, eu comprei, não conheço esses. Quando vem reivindicado, muitas vezes, esses que têm, diz que não, eu não os conheço. Quem são esses? Também não fica ali, manda advogado, tem a capacidade, então usurpou o espaço do outro, oprimiu o outro. Então no dia de Qiyama, no momento em que estão a ser julgados, aparece com essas ações. Usurpar aquele, dar cabeçada a este, ofender aquele, insultar este. Então, essas ações, essas práticas são penalizadas segundo o Sharia. Então, já que insultou, ofendeu, é preciso ser penalizado por isto. Então, como é que é feita a penalização? A penalização consiste é você pagar estas pessoas pela usurpação do seu bem, pela ofensa, pela matança, e paga-se lá com sawab, boas obras. Então, ofendeu este, qual é a boa obra que você praticou? Era esta, então, paga lá este. São quantas pessoas? São muitas. Suponhamos 50, então, paga lá este que você insultou. Então, tira-se a ação boa que ele praticou, que é thawab, para compensar ou para lhe pagar o insulto. Paga-lhe. E fizeste o que é este aqui? Eu dei-lhe a cabeçada. Então, paga a cabeçada deste. Também tira a recompensa, paga. Paga tudo quanto tinha em termos de boas obras àqueles todos que ele oprimiu. Tirou seu direito. Acontece que era bom nessas atividades. Atos de thawab, algo que era recebido perante Allah, poucas vezes praticava. Poucas vezes praticava. Então, quando termina de pagar o thawab, já não tem thawab para dar. Esses ofendidos são ainda muitos. O que é que acontece? Já pagou. Os bens preciosos, através dos quais se paga lá, é thawab, já não tem. Então, o que é que se faz? Ah, ainda não te pagou, então, os pecados que você cometeu, então, manda para ele, para compensar tanto a opressão que ele fez para si. E assim sucessivamente. Então, já aqueles que não foram pagos, já tiram deles o thawab e diminuem para este lado. E quando eles diminuem, estão a ficar livres, mais próximos da misericórdia de Allah para merecer o seu jannat. Então, ele já começa a receber pecados. Carrega pecados, uma tonelada de toneladas, que ele nem foi o protagonista, só por causa daquelas ações. Então, foi com algumas ações que merecia uma recompensa, mas devido às suas atitudes, às suas práticas, ele já volta a ser nada, só carregado de pecados. Então ele ficou falido daqueles bens, daquelas recompensas que ele carregava, onde davam-lhe esperança, pelo menos, portanto, depois de entrar no inferno, ser purificado e darem-lhe a oportunidade de entrar no Jannah. Já não tem como. Então ele ficou o verdadeiro falido. Então, ofendeu este, aquele, pagou com seus bens e acabaram os seus bens e começou a receber já os pecados para compensar aquilo que ele já vinha cometendo em termos de injustiças aqui no Dunya. Depois de receber aqueles pecados, a sua finalidade qual é? Será, portanto, lançado no castigo infernal, porque aquele, ele está carregado de pecados, e pecado, o seu lugar é Jahannam, é o inferno. Este aqui é o verdadeiro falido. Este é o verdadeiro falido. Portanto, isto para reforçar que, tanto urge cada um de nós pensar e arrepender-se de tudo quanto pratica aqui no Dunya, em termos de regularidade, em termos de levar, portanto, o direito do outro sem justa causa. Então,
Tem regras do Sharia com relação a este que pratica este tipo de injustiça, que usurpa o bem alheio. As regras, uma delas, يجب على الغاصب رد المغصوب بحاله وان اتلفه رد بدلا منه. Usurpador, este que leva o bem do outro, este que, portanto, comete injustiça ao outro. E nós falamos que aqui a usurpação seja em tranquilidade, em conforto, em paz, entre aqui. Então, cabe a este devolver, restituir aquilo que levou do outro. Se desonrou alguém, que é o pão de cada dia nosso, desonrou alguém, é preciso ir pedir desculpas. Pedir desculpas e comunicar no seio daquela comunidade onde espalhou a notícia. Onde espalhou a notícia? Aquele é isto. Parece pequena coisa, né? Parece pequena coisa para nós, mas perante Allah é grave. Então, quer ser salvo desta ação, porque o istighfar aqui não ajuda nisto. Istighfar, por exemplo, você fala mal de alguém para o outro e diz astaghfirullah. O istighfar nisto não dá resultado, porque é hukukul adami. Este é direito da criatura de Allah subhanahu wa ta'ala. Tem direitos de Allah e tem direitos do ser humano, de criatura de Allah. Direitos de Allah, cabe a Allah o seu perdão. Só que muitas das vezes nós somos tão precipitados ao ponto de queremos interferir aquilo que o julgamento pertence a Allah. Nós às vezes discutimos direitos de Allah. Só Allah é que tem o poder e nem precisa de advogados. Mas nós queremos entrar lá, trazer nossa sentença. Então lá nós não temos, portanto, podemos dizer que você vai para o Jahannam. Não resta dúvida que há ações que o profeta já mencionou claramente, são ações do Jahannam. Mas o próprio profeta disse que o ser humano, através do hadith que está no Arba'ina, não, o ser humano pratica ação. Vai praticando ações boas ao ponto de nós dizermos que este é crente. Mas no fim, supera de algo, muda e pratica uma ação ou ações de grande gravidade que são do Jahannam e ao ponto dele merecer ser do Jahannam através da última ação que ele praticou. Também, a pessoa pode vir a praticar ações que nós dizemos que essas ações são do... Aliás, são do Jahannam. Primeiro, pratica ações que nós dizemos que são do Jannat, mas no fim, pratica do Jahannam, entra lá. Vem outro, só vai praticando, cometendo pecados. E nós, a nossa conclusão, esta é do Jahannam. Mas no fim, ele muda, pratica ações que superam aqueles pecados que ele cometeu e entra, portanto, no Jannat. Por que isto? Porque isto é decreto de Allah. É só direito reservado para Allah. Allah é que sabe como pode julgar isto. Agora, a atividade do ser humano, da sua integridade física, da sua honra, da sua dignidade, se você violou esta norma, não serás perdoado por Allah enquanto não for o próprio que você lhe ofendeu a lhe perdoar, a abrir o seu coração. Vários hadiths do profeta Muhammad sallam já mostram isto. Você ofendeu alguém, faz safrullah, o seu istighfar não volta para aquela ofensa que você fez a ele. Enquanto não te perdoar, tu não vais dar nenhum passo para Jannat enquanto não fores purificado por aquele pecado. Você é uma pessoa salih, praticou tudo de bom, mas falou um dia de alguém. E isto espalhou-se, de certa forma, no seio das pessoas. Você, sem se aperceber que a notícia que você deu transmitiu-se em cadeia. Já está muito longe. E cada um que transmite tem a sua consequência. Ele morre. Primeiro, ou tu morres primeiro sem ter a oportunidade de pedir desculpas e ele de perdoar. Então, aquela ação, por mais que você esteja repleto de bondades, aquela ação não passa despercebida. Tu só entrarás no Jannat depois de resolver aquele assunto. Como é que é? Vais pedir desculpa lá no Akhirah? Desculpa tinha que ser aqui no Dunya. Lá é só julgamento, então. Tem que ser purificado. E a purificação de lá é o Jahannam.
É o Jahannam. Tem que entrar lá, receber o castigo, o tempo que Allah subhanahu wa ta'ala decretar, só daí é que pode, portanto, entrar no Jannat. Só que é preciso perceber que o castigo lá é diferente das nossas cadeias aqui, onde você pode entrar, trazem, até você escolhe, se for uma pessoa de renome que dá qualquer coisa às guardas, você escolhe o que quer comer. Traga-me isto, começa a comer da forma que você comia, a diferença é de, da liberdade. Compra um colchão, não dorme na esteira, depois de um tempo sai, paga caução. Lá não é isso, não tens como pagar caução, tens que entrar lá. Portanto, é preciso olhar nesta vertente, se você usurpou a liberdade, a honra e denigriu a honra do seu irmão, tu não vais dar nenhum passo no dia do Qiyama sem que esta ação seja julgada. Segunda regra do Sharia, yalzamu al-ghasib radd al-maghsub bi ziyadatihi sawa'an kana munfasilatan aw muttasilatan. Então, é obrigatório para este que usurpa um bem do outro devolver biziada. Isto é, você usurpou o terreno de alguém, depois das evidências que você não é legítimo proprietário, trouxe artimanhas ou mostrou o poder econômico, no momento que você faz a devolução também tem que pagar algo a mais pelos danos que causaste para ele. Neste caso, uma multa. Tem que trazer, pagar algo a mais. Não só você vai devolver sua casa ou seu terreno. Este tempo, prejuízo que você lhe criou durante este tempo, tem que lhe dar mais um valor ou um benefício. E isso cabe às autoridades definirem segundo os prejuízos, os danos que você já causou ao seu irmão. Ora, vejamos. Quem estaria feliz e satisfeito em vir alguém num lugar onde você nasceu, habita lá há anos, não conhece senão ali? Por causa do desenvolvimento, aparece alguém com o seu dinheiro, tira-lhe dali e diz que eu comprei. Quem ficaria satisfeito com isto? Remove toda aquela gente que diz que não, eu... ou não, traz uma indústria. Não entra em consenso com aqueles que são moradores dali, obriga eles a saírem, como dizem em outros termos, bate na mesa, nas autoridades, e chega ali, começa a poluir aquela gente, faz uma fábrica de plástico, já que não saíram, então, epá, o coisa, como é que chama, o chaminé, vou virar para aqui. Vira para eles, eles estão a ficar intoxicados. A tranquilidade e sossego daquela gente tiraste. Estás a ganhar sim, mas perante Allah subhanahu wa ta'ala, será responsabilizado pelo sossego, tranquilidade que você usurpou desta gente. Você que lhes tirou. O que lhe interessa neste momento é o ganho material. Mas saiba que você encontrou pessoas lá. Já estão lá há bastante tempo. Do mesmo jeito que você não estaria feliz e satisfeito em lhe tirarem de um lugar onde você nasceu, cresceu e sempre viveu lá, é do mesmo jeito que eles não são tranquilos. Então, há que haver medidas, tanto próprias, para você estar neste lugar. Portanto, haver consenso, haver, portanto, uma boa combinação. E vejam que este capítulo vem depois de Ijara. Vejam que este capítulo vem depois de Ijara, pagamento ou compensação. Por que que também os juristas, portanto, vieram arrumar desta forma? Exatamente que, olha, isto é permitido. Arrendar, alugar, comprar, uso e aproveitamento de terra é permitido. Mas é preciso usar uma metodologia correta, haver um consenso. E aqui também entram também os processos de reassentamento quando nós pretendemos, portanto, usufruir de um determinado espaço que é propício para a nossa atividade. Muitas vezes, quando os empregadores, os interessados vão nesses lugares, juntamente com a autoridade, eles olham para o ganho econômico. Olham para o ganho econômico. Não, aqui este projeto vai trazer mais ganhos para o país, para a sociedade, vai contribuir mais para, tanto,
para a nossa área fiscal, os impostos e tudo. Tudo bem, isso nós concordamos. Mas também não tem que criar prejuízos à comunidade e à sociedade. Os ganhos, sim senhor, mas estes ganhos não podem prejudicar, portanto, à comunidade, porque não há nenhum Estado que se sente feliz em ganhar mais impostos enquanto a sua população continua prejudicada e maltratada. E o que é que ocorre muitas das vezes? Os que vão para lá acham que aquela gente que está lá há bastante tempo, rodeado daquelas árvores, é burra, não estudou. Daí há fracassos na comunicação. Por quê? Porque estes já arquitetaram termos propícios de enganar aquela gente. E eles, portanto, não são pessoas que não percebem isto. Só para dar um exemplo, nesta situação, quando ocorreu o processo de reassentamento, a comunicação nesta zona de Palma, quando estava a começar o projeto, numa estação televisiva, um senhor adulto estava a falar, a reclamar que a negociação não era justa. É isso, quando um muçulmano for a implementar um projeto numa região, é preciso olhar pela justiça. O governo marcou isto, mas você também tem que ser justo. Olha, governo, marcaste isto. Em compensação, eu também vou acrescentar isto. Você está a pôr em causa já o seu islam, deixar aquela gente sair de lá satisfeita, porque o recurso que está lá nem lhes interessa. Só lhes afetou aquilo. Eles comem mandioca, não comem rubi, não comem isso. Para eles isso não tem valor. Para eles as galinhas deles, os patos deles, é que tem valor. Então, para tirar dali, é preciso haver uma satisfação do lado dele, não tem que ser de um lado. Porque a empresa que vai ficar lá tem satisfação. E eles também têm que sair satisfeitos. Então, 15 metros, um metro quadrado pagavam 15 meticais. Este é o preço que o governo estipulou. Para um metro quadrado nós vamos pagar 15. O mais velho dizia que, olha, quem trabalhou sou eu, quem cuidou deste terreno durante os 20 anos sou eu, mas quem vem marcar preço é outra pessoa. E tem razão, à luz do Islam, este tem razão. E ele fazia um cálculo, aquele que parece burro. Diz que um metro quadrado eu tenho aproximadamente 15 plantas de mandioca. Então, numa mandioca, numa planta de mandioca, eu tiro 500 meticais. Ele dizia que naquela planta grande, ele tira 15 meticais. Aliás, tira 500 meticais quando ele vende a mandioca. Então, ele fez, perguntou, 500 vezes 15, quanto é que dá? O que significa, naquele espaço, ele tem um rendimento maior do que o que estão a dar, 15 meticais. Logo, se eu, muçulmano, a negociar ato disto e não haver satisfação, e este sair porque é a autoridade, então isto, segundo a norma do Islam, chama-se ghasb. É usurpar este bem. É usurpar este bem. E nós não podemos pensar que um governo não tem responsabilidade. Toda máquina que está na responsabilidade de um Estado, esta máquina de governação, toda ela será julgada no dia do Qiyama daquilo que for a aplicar de uma forma injusta. No hadith, o profeta Muhammad diz: Sab'atun yudhilluhumullah fi yudhillihi yawma yudhilla illa yudhillu. Sete tipos de pessoas estarão na sombra do trono de Allah no dia de juízo final, num dia em que não haverá nenhuma sombra senão esta sombra do seu trono. Nós sabemos que, segundo aquilo que nós aprendemos dos hadiths, que será um dia quente, um palmo em relação às nossas cabeças, o sol vai descer. Um calor escaldante. Então, estes sete tipos de pessoas é que terão o privilégio de estar debaixo desta sombra do trono de Allah e não vão sentir outros a mergulharem no seu suor. Ele normalmente está lá e não sente nada. Quem são estes? Um que nos interessa no hadith, Imamun Adil. Imamun Adil. Imam é um termo geral. Líder, presidente, o governo é líder. Então, um país, o imam é feito através, é composto com os seus quadros, sua máquina. Os ministros de tutela, os governadores, administradores que estiverem lá serão responsabilizados. Então, não são esses que merecem a sombra de Allah. Então, tem que ser um líder ou um governo justo.
Então, se praticou cometendo injustiça sobre qualquer tipo de assunto, usurpando o bem deste ser irmão, será responsabilizado. Então, isto é muito amplo. Não podemos perceber quando se diz usurpar o bem de alguém e arrancar-lhe diretamente aquilo que é seu bem. Envolve de várias formas. E uma das formas que nós devemos ter o cuidado é se nós estivermos inseridos numa equipe que tem a ver com estudo ou com ressentimento, é preciso nós estarmos claros na nossa posição, porque é uma das áreas que leva, portanto, ou prejudica muita gente. Se for a ver, na maioria das empresas que entraram, é difícil você entrevistar todos saírem satisfeitos. E de tudo que prometem, nunca cumprem. Há de vir escola, há de vir isto. Começam a explorar enquanto nenhuma coisa tem. Nenhuma coisa tem. Portanto, isto é rasbi, usurpar a tranquilidade, o sossego, o bem-estar daquela gente. Então, colocar à frente aquilo que eu ganho, mas em contrapartida prejudicaram na totalidade aqueles moradores dessa razão, aliás, dessa zona. E diz também: Al-Maghsub, إذا تغير أو قل أو رخص ضمن الغاصب النقص. Se você usurpou algo, alguma coisa, um bem do outro, depois de resolver um problema, haver decisão de tomar de volta o legítimo proprietário, acontece que você usou mal, diminuiu ou estragou, não é assim como você levou. É preciso restituir estes danos que você causou naquele bem que você usurpou. Portanto, imagine que você tirou a tranquilidade de alguém ao ponto de lhe afetar psicologicamente. É preciso custear as despesas do psicólogo nas terapias que ele vai tendo. É sua responsabilidade. Muitas vezes abre uma barraca ao lado do vizinho, compra colunas grandes. E o mais engraçado, o que ocorre? Essas colunas não viram para eles. Eles viram sempre para o vizinho. O sol tem que ir lá. Ele não quer. Ele comprou, mas não quer escutar. Então, este vai ficando prejudicado. Tirou o sossego. Arrancou. Usurpou o sossego desta gente. Usurpou a tranquilidade deles. Isto moralmente lhes afetou. Quando vê a resolução deste problema, todos os danos provocados por este som é da sua inteira responsabilidade. É desta forma que o Islã coloca estas normas. Pois diz: Jami'u tasarrufatul ghasib batila in lam ya'dhan biha al-malik. Então, todas as artimanhas, todos os procedimentos deste usurpador, deste mafioso, são ilícitas. São ilícitas, sobretudo quando não são consentidas pelo legítimo proprietário, ou esta pessoa que recebe, portanto, esta cabeçada, conforme usam a linguagem atual. Portanto, mesmo isto entra em utensílios, em chaves, enxada, pá, você vai pedir emprestado, presta lá para o vizinho, aquilo só vai e não volta mais. Ah, esqueci. É preciso ter cuidado nestas situações, porque você só esquece de devolver, mas pedir nunca se esquece. A chave de fenda é uma coisa pequena. Pediu emprestado, ficou lá. Não devolveu. Quando pede, até ameaça o dono. Pá, só chave de fenda, só eu vou dar, não é nada isso, até vou dar 5. Mas você não tinha nenhuma chave. Então, é preciso devolver. Se eu, por esquecimento, no momento que te recordarem, é preciso pedir desculpas e devolver. Pedir desculpas e devolver o bem do outro. Então, a partir do momento em que você empresta, aquilo não volta mais, é como se fosse uma tática para você usurpar aquele bem. Levar a força de uma forma injusta. Não devolves mais. Então, isto, portanto, é vasto em tudo aquilo que não é sua pertença, não é seu bem. Não pode levar nem criar qualquer dano sem, portanto, autorização do legítimo dono.
É isto que nós tínhamos, portanto, para partilhar hoje com relação a este tema. Não sei se tem alguma questão relacionada com isto. Sim. Há mal, sim senhor, há mal porque está a usar um valor que não lhe pertence, um valor que não lhe pertence, porque conforme dissemos, estes contratos devem ter prazo. O prazo ou a meta estipulada é para a perfeição da própria atividade, é para ter uma margem já estimada em termos de probabilidade de ganho. Então se dizes que olha, a sua meta é esta, significa que é uma forma de incentivar ao ponto dele não ser preguiçoso ou não estar relaxado com relação à sua responsabilidade. Então, ele batalha no sentido de trazer no mínimo aquele valor. A meta é esta e combustível, conforme alguns dizem. Então, tu chegas à meta e depois começas a fazer outro valor. Aquele valor não lhe pertence porque a viatura não é sua. Então, se isto é simples, então sai sem o carro dele, você começa a carregar as pessoas nas suas costas, que depois os valores ficam para si. Então, este é o valor que estava estimado, estipulado que nós, na nossa margem, queremos este X. Mas isto há momentos que não se consegue. Você pode estimar 3 mil por dia, mas o movimento baixar não chegar lá. Depois de haver evidências que na verdade não consigo, tu vais fazer igual ao seu trabalhador. Não conseguiu atingir a meta, porque isso já não depende também de si. Do mesmo jeito, a meta que lhe deram encha, se passa, o valor pertence ao dono. Você nunca vai levar, nunca vai ter o direito daquele dinheiro sem a sua devida autorização. Uma coisa é dizer que, olha, a meta é 3 mil, o que exceder é só o pagamento, aí é diferente. Mas tu tens o valor que pagas mensal ou diário, dependendo daquilo que vocês acordaram. Marcou uma meta que, olha, no mínimo tens que me trazer X com combustível X. Então, tu trazes aquele valor. O que exceder também pertence ao dono, ao proprietário. Então, fazer aquele valor sem a devida autorização, usufruir dele, é o pão de cada dia dos motoristas e cobradores. Por isso, depois de um determinado tempo, ele consegue uma viatura e o patrão não consegue comprar outra, aquela mesma apodrece. Porque houve este tipo de sabotagem. Portanto, esta medida de marcar um X valor é uma forma de incentivar e regular o próprio serviço. Porque deixado em aberto, segundo aquilo que é famoso no nosso mercado, tu vais ter graves problemas. E estima-se por quê? Porque sabem, pela experiência que os proprietários têm em relação ao mercado, sabe-se que é possível fazer este valor. É possível fazer este valor e, sendo possível, se eu estimar este valor, então eu corro, portanto, aliás, eu tenho a probabilidade de recuperar alguma coisa dos custos da própria operação. Então, se eu não estipular, este amanhã pode dizer vendeu 100, cobrou, aliás, fez 1000 meticais, fez 1500, pode subir, pode baixar e ele aproveitar-se desta situação. Então não é uma abertura da pessoa usar o bem alheio. Porque veja só para acrescentar, o que ocorre é que eles, por isso eles correm muito. Eles em que estão a trabalhar, eles correm muito, esforçam bastante o carro. Corre e eles querem pessoas que descem mais próximo, paragem mais próxima. Por quê? Porque se ele precisar sair de Chequelene, enquanto o carro está lotado, chega numa paragem, desce alguém, entra outro, chega numa outra paragem. Por isso eles, nas primeiras horas, eles
Param e perguntam às pessoas, vai até onde? Não entra ali quando não falar a sua paragem. Eles fazem assim, porque não há controle das autoridades. Vai até onde? Você diz, por exemplo, vou ficar aqui na zona da OMM, é longe. Vem alguém e fala a paragem mais próxima, esse tem prioridade. Entram lá porque quando chegam naquela paragem, descem, entram outro, o autocarro fica lotado. Então, aquele valor que foi estipulado, ele consegue fazer e no final do dia já ele começa a fazer este valor que é deles. Mas quando há avaria da viatura, ele não contribui para o patrão. Ele só logo vai arrumar, mas que pá, tem problemas disto. O patrão já tem que tirar daquele valor que ele estipulou para reparar o carro, quando ele já usufruiu também. Nem contribui, dizer que não, nós estamos também a sobreviver aqui mesmo. Então, é uma metodologia errada. Inshallah, sendo assim, terminamos por aqui. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh.